eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão 9 de abril de 2022. E vou estar mostrando nesse vídeo um novo método que surgiu aí para a gente estar obtendo qualquer veículo grátis do amigo. Na verdade, é um que tinha tomado um hotfix e acabou voltando. Exatamente, tá bom? Então, para começar, me sigam lá no Twitter, @ccaverna74, para vocês ficarem mais informados sobre o mundo do GTA, ok? Bom, galera, vamos nessa, porque é muito simples, é de compra com e você pode fazer em qualquer lugar do mapa. É, galera, exatamente. Tá dando para facilitar mais um pouco as coisas aqui. Olha só, o amigo vai estar me passando aquele veículo, eu já trouxe o meu caminhão para cá e o amigo também já trouxe. Nós estamos em uma sessão de convite, porque é muito mais tranquilo de estar fazendo esse tipo de glitch para ninguém nos perturbar, ok? Então, galera, simples, rápido e fácil. Já vai deixando o seu like, porque é muito importante. Se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal por este mundão afora. Qual que é o papel do amigo? O amigo vai se aproximar do meu caminhão, né? Olha lá. Ele vai colocar setinha para baixo, vai vir no personagem do Franklin e vai ficar neste alerta. Ok? Fica aí até eu dizer para ele que ele pode sair. Eu chego na bolinha, clico para entrar com amigos próximos ou comando. Assim que eu tiver dentro do caminhão, o amigo já pode sair lá do alerta, olha só. Aqui dentro todo mundo sabe, né? Mas para quem não sabe, precisamos ter uma MK2, ok? Uma opressora MK2. Vamos retirá-la daqui de dentro. Vamos deixá-la aqui. E vamos pegar um carro de NPC, ou até mesmo o amigo também pode fazer isso para estar adiantando as coisas aí para você, tá bom? Vou colocar aqui em cima da minha bolinha, do meu caminhão, vou pegar a MK2 e vou para cima do veículo, ok? Às vezes pode aparecer a setinha, às vezes não. Eu vou aguardar aqui até que apareça a setinha. Apareceu, eu coloco setinha da direita. O veículo desapareceu, aperto o menu de interação para a gente não ser puxado para dentro do caminhão e vamos devolver a nossa MK2 para dentro do caminhão, ok? Agora eu vou entrar no veículo que o amigo vai estar me passando, este lindo veículo. E aqui, galera, a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo que a gente vai estar perdendo. Uma Fage, uma Sanches, uma Elege RH8, não importa. É o carro que a gente vai estar perdendo, ok? Então vou solicitar aqui uma Sanches. Vamos esperar aparecer no mapa. E o amigo já pode entrar dentro do caminhão dele, tá galera? Ele já pode entrar lá dentro. Olha só, o meu veículo já apareceu no mapa. O amigo vai me mandar um convite lá de dentro do caminhão dele. Olha só. Eu abro o telefone e aceito. Olha só que no momento que eu aceito, o veículo já aparece para o amigo. Ok? A gente está numa tela preta infinita. Para sair dessa tela, o amigo abre o telefone, vai em jogar serviço rápido, escolhe qualquer um e coloca para jogar com amigos na sessão. Vai aparecer 1/2 para ele, ele me avisa.
Ok? Olha lá, apareceu, então eu venho aqui em amigos. Vou segui-lo aqui, ó. É importante que ele deixa o perfil aberto, né? Olha só, entrar na sessão dele, tá? Para quem é do Xbox, todo mundo sabe, peça ao amigo para sair do serviço. E a gente aqui do PS4, né, vai confirmar o X aí sem parar, vai dar este bug, a gente já fica desbugado, porém preso dentro do caminhão. Aqui é aquele mesmo esquema, o amigo vai nos mandar um convite lá de dentro do caminhão dele para a gente estar saindo daqui de dentro. Olha lá, mandou, abre o telefone, aceito e já vou estar dentro do caminhão do amigo. Ok, galera? É, melhor do que o Job Link, né? Que tem um método funcionando também lá no cassino. Eu não trouxe em respeito ao fundador, que é o Macclesfield, pediu que não postasse, justamente por causa da nossa madrasta aí não dar um patch naquele glitch. Mas já temos esse aqui, melhor ainda, tá ok? Tá aí, galera. Espero que tenham gostado dessa dica. Mais uma vez, like no vídeo. Um ótimo final de semana para todos e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.